vogais A, U. Você escolhe a quantidade que vai fazer, né? De 5 a 30. E você fala para a pessoa fazer bastante expressão. Por exemplo, o A, abre a boca o máximo possível. O U, fazer o bico. Então, vamos lá. A, U, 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 A, U. Ele ajuda a mandíbula, na mandíbula, esse exercício, e na questão de toda a fala, né? A pessoa vai ajudar na expressão. E todos os exercícios ajudam na circulação.